Meus amiguinhos, Deus escreve certo por linhas tortas neste mundo cheio de silêncios e bifurcações. O dia e a hora do fim do mundo só quem sabe é Deus, mas os sinais do fim do mundo todos poderão ver. E um desses sinais são as teias de aranhas que vão cobrir toda a área do planeta. Nem mesmo os lugares mais remotos do sertão escaparão delas. E o mundo inteiro ficará cheio dessas teias de aranhas. Essa profecia poderia ser que fosse os postes e os vários cabos que passam por elas, trazendo energia elétrica para nossas casas. Você já observou como é grande a quantidade de cabos de zinco e fibra ótica que passam em todas as ruas? Até mesmo nos lugares mais improváveis do mundo, onde habitam pessoas, existem televisão, luz elétrica e telefone. Consequentemente, cabos e fiações. Ou então ele poderia estar se referindo ao que é invisível aos nossos olhos. Por exemplo, o sinal da televisão, você não vê, mas ele existe. Agora imagine o sinal, as ondas de TV, do rádio, do celular e da internet, tudo junto. Se isso não se pareceria com uma teia de aranha enorme. E com certeza abrange o mundo inteiro. A outra profecia famosa e assustadora, predita pelo padre Cícero, é aquela que ele fala no ferrão de Satanás. No futuro, as pessoas serão marcadas ou na mão ou na testa. E este seria o ferrão de Satanás. Ou a marca da besta fera, que quando este dia chegar, vocês todos deverão se recusar a receber esta marca, pois nesse tempo a besta fera estará solta no mundo com o diabo e seus anjos e tentarão marcar as pessoas na terra, e os que dela receber essa marca, a ela pertencerá. Bem, não sabemos ainda ao certo que marca seria essa, ao qual padre Cícero se referia há muitos anos atrás. Sabemos que hoje estão sendo implantados em algumas pessoas o chip de tecnologia Wi-Fi para que possam ser monitoradas constantemente e também para substituir os documentos pessoais e cartões de crédito. E o mais impressionante é que pesquisas feitas por médicos, cientistas, indicam que os únicos locais apropriados para a implantação desse chip será justamente em uma das mãos ou na cabeça. Teria o padre Cícero se baseado na Bíblia ou simplesmente teve uma visão num sonho? A profecia da marca da besta na Bíblia se parece muito com essa que o padre Cícero chama de ferrão do diabo.